Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje vamos finalizar a CB300 com 504 cilindrados. Então bora pro vídeo. Rapaziada, o vídeo de hoje está sendo patrocinado pela Protect Me. Rapaziada, para quem não conhece a Protect Me, vou estar deixando aqui um QR Code aqui, ó, e um link na descrição. Rapaziada, a Protect Me é uma plataforma de seguros online, rapaziada, aonde de forma rápida, simples e segura, vocês podem fazer a cotação e a contratação do seu seguro. Então, como eu falei, QR Code aqui, ó, vai lá, acessa o QR Code. Se você gostar da cotação e fechar um negócio legal, vai ter um super desconto aí por você estar entrando no QR Code ou no link que vai estar aqui embaixo, beleza, rapaziada? Então vamos pro motorzão aqui agora. E aí, neguinho, projetinho agora vai dar bom, né? Vai, agora tá tudo modificado. Modificamos tudo, vocês viram no último vídeo aí que deu ruim. Então tá aqui, virabrequim de CB Twister 250 2018 em diante, né? Biela de XL 250R, certo? É, pino aqui é original, não tem pino cursado. E a biela passa gostoso lá, fi, ó. Ah, passa bom. Vira brequim com 63 de curso, que é original da Twister nova, ó. Olha gostoso, velho, ó. Olha gostoso. Passa passando, bonito. Vai ser um motor praticamente de OHC com um pistãozão só com ele. E o pistão 1, não, que moleque torninho errado. Nossa, dormiu, mano. Que aí, pinão? Olha o tamanho da camisa lá, Pino. Pelo amor de Deus, deixa ele só. Arromba. Olha aí, Pino. E o braço aí dentro pra galera ver a noção do tamanho do buraco? Muito forte. Ah, você é muito forte, né? Rapaziada, hoje, mano, hoje esse motor sai, rapaziada, sai. Quanto que se sai, ó? Olha que ele tem que cortar tudo junto aqui já, mano. Pode pôr junto aqui já? Pode. Olha aí, desse lado aqui, né? Lado ao contrário. Pô, tem que arrancar o outro guia aqui, neguinho, pra pôr aqui, ó. Pra ficar certinho aqui, ó. Tá o outro, eu não consegui arrancar. Pegou um beliscate aí e arrancar aqui, ó. Eu tentei arrancar aqui. Rapaziada, ó, olha o tamanho, mano, do bagulho, tio. Você tá doido? 504 cilindradas, mano. Eu quero ver. A única coisa que, tipo assim, o pistão é bom, galera, ó. Pistãozão original de... Não sei se é de R1200, de, eu acho que é da BM1200, mano. É o que o São Paulinho deu pra nós, tá ligado? É, mano. Pistãozão original. Só a biela, que é uma biela TXK aqui da... Da XR250R. Eu acho que essa biela aqui vai pro 70, né? Mas vai aparecer aqui na frente. Mas tá bom, aguenta dar. Pelo menos vou puxar do carro, hein? Ah, mas não tem como, mano. Porque querendo ou não, o RL tá baixo, mano. Tá baixo? Tá, né? Tá baixo porque essa biela é maior que a biela da Twister nova. Normal. É, da Twister nova. Entendeu? Então o RL ainda tá baixo. Não tem como forçar, né? Isso. É, a gente vai fazer aqui a montagem da parte de baixo, né? Já fechar a carcaça. Aqui não tem mais o que fazer. É, não vai ter balanceiro, porque a gente fez um pré-balanceamento no virabrequim. Não é balanceiro, filho. É balangueiro. Ah, o balangueiro, tá. Não tem balangueiro. E a gente vai montar aqui e ver a posição das cavas. Vou fazer a cava ali rapidinho. Mas joga na mão do Cauê ali, ou do Dano ali. Os dois fazem cava rapidinho. Vamos matar isso aqui. Pelo amor de Deus. Pino aqui, ó. Né? Ó. Colocou, bengalou, bonitou. Cabeçote. Mano, tá filé do boi. Válvula 50, 32. Tá, pô. Válvulas 33. Ó, tá mandando essa puleta. Ó, tu é doido. Cabeçote de 300 FM. Tá, porra. Não fala o segredo, não. Rapaz, tá lá. Ah, tem que. Ó, ó, o detalhe, vai vendo. Esse detalhe tem que ser mostrado, ó. Deixa eu passar, ó. Ah, moleque. Vocês não contavam com as minhas cruzes, né? Tá bom, tá bom, tá bom, já era. Tá no modelo. Os pão aqui, que é do pão. Olha, ó. Ó. Ah. Quer dar uma passadinha aqui no meio? Vai, vai, vai. Vai. Aí, mano. Ah, tem que ter uma gambiarrinha, né? Tem que ter uma colinha ali, né? Senão, mano, é um motor de 500 cilindros, se não tiver uma colinha. E eu vou falar pra você, vai vazar, filho. A pressão aqui, filho. Quero, neguinho? Bom. Aqui não vai nada. Tá certo? Ou ela não vai, porque esse motor é sem ela. É. Esse é o segredo. Não posso mostrar o segredo, mas não vai mostrar. É.
Tá. Biela tá aqui. Né? Biela tá aí? Tá, tá. Biela tá aqui. Tá, tá. Biela tá aqui. Biela não falta mais nada, não. Biela tá aqui. Não vai balangueiro, não vai, balangador não vai. Balangador. Aqui, beleza? Então mete pau aí. Demorou. Rolamento aí, só bota um pouquinho pra dentro ali, ó. Rapaziada. Vamos agora fechar a carcaça. Bota arrombar. Esqueceu nada, tudo certinho, rolamento. Minha moto tá saindo. Mas até mesmo, pode dar uma retada alta ali. Não, tô indo. Tô indo, só 150. Opa. Fecha, filha. Bom, o martelo tá aí. Olha lá, ó. Rapaziada, é o rolamento. Rolamento aqui? Tá vendo que chegou no final? Tá vendo chegar, filho. Tiver. Vamos então, os parafusos aqui. A gente já volta aqui com a pré-montagem. O parafuso, né? Volta pra montagem. Rapaziada, começamos a finalizar o motor, ó. O neguinho já fez a montagem da embreagem. Já montou tudo, neguinho? Já. Rapaz, você tá o bichão mesmo, hein, doido? Zica do pântano. Mano, e essa junta que você fez aqui? Maluco, olha a grossura da junta do bagulho, tio. Olha que tamanho da bobota. E as cavas do pistão que o Cauê fez? Mano, sério, que cava top. Ter ferramenta é outra coisa, né, rapaziada? Olha aqui. Olha o tamanho das cavas, mano. Cadê o cabeçote? Vou fechar. Você tá doido, o cabeçote tá do outro lado lá. Rapaziada, então o neguinho vai montar aqui agora, vai montar os anéis, lembrando que esse pistão, mano, é um anel solo, ele é dois anel aqui, mas a gente vai montar só com um, porque o segundo anel aqui, rapaziada, não tem, mano, o pistão veio com o anel quebrado, tá ligado? Então, vai ser esse daqui mesmo, um anel só e nós é tudo doido, ó. Ó, pra vocês terem uma noção da junta original, da junta que tá, olha lá. Você tá doido, olha ali. Maria. Ó, vou só mostrar pra vocês verem. Vocês têm uma noção aí, ó. Ó, olha com o zóio. Põe pra galera ver, pra ter uma noção, ó. Lembrando, isso aqui é uma junta de CB300, viu, doido? Ó, tem uma junta de CB300. Olha a outra junta. Misericórdia, a juntinha que nós fez, a junta de CB300. Misericórdia. Então é isso aí, rapaziada. Neguinho, põe os anel. Os anel não, um anel só? É. Neguinho, põe o anel aqui, rapaziada. O cabeçotão tá aqui. Já vai fechar o cabeçote, mano. E eu já vou mostrar pra vocês como que ficou a altura aqui, mano. E colocar um cilindro aqui, eu já venho com a altura pra vocês verem como que tá. E beleza, rapaziada? Já volto aí já. Rapaziada, olha como que ficou o trem, mano. Olha a juntona. Eita, juntona da molesta, velho. Top, é um média altura, mano, aí da... Ficou top, hein, mano. Olha aí, rapaziada. All-in. Rapaz, olha aí. O tamanho do cilindrex, velho. 2 milímetros pra baixo, mas vai cedendo. Aqui apertar, né, neguinho? É. Olha aí, rapaziada. As cavona. Pistãozão 101 milímetros. E o cabeçotão. Agora é só passar com a linha. E pau, né, mano? Uhum. Então é isso aí, rapaziada. Ó. A gente vai passar a cola aqui. Mano. Que bagulho top, velho. O duro que nós vai ter que dar uma pintada depois no cilindro, né? Vai ficar do preto, né? Porque já pintaram o motor de preto aquela vez, já fizeram do preto. Olha aí. Você tá doido? Será que vai correr? Não sei. Aqui ficou bonito, ficou, hein, mano. É ou não é? Então é isso aí, rapaziada, ó. E os comandeiros aqui, ó. Comandito.
Ó. Caralho, quase caiu no chão. Então é isso aí, passar uma colinha. Passar uma colinha. E pau, né? Fechado. Então beleza. Já volta aí depois do motor fechado pra vocês verem como ficou. Aí rapaziada, ó. Ó o motorzinho feio pra caralho. Porque ficou feio. É, vou dar uma pintada aqui no cilindro, não vai ter jeito, né? Porque o cilindro foi rateado. Não vai ficar feio, né, mano? Ó. Vai ficar horrível, rapaziada. Ó. Coloquei a tampa aqui. Só pra vocês darem uma olhada aqui como que ficou. Mas é. Rapaziada. Daqui a gente vai jogar pro quadro. Só fechar aqui em cima. Colocar os parafusos. E pau, já tá com a junta com tudo, rapaziada. Ó. Então motorzinho aí de 504 cilindrada. Certo? Motorzinho que vai aqui na CB300. Olha ela aqui, ó. Tá sem a roda aqui que a gente precisou usar o pneu pra montar a Hornet ali. Mas já tô providenciando outro pneu. Tá aqui a moto, rapaziada. Então, esse é o vídeo de hoje. CB300, 504 cilindrada aí, rapaziada. Beleza? Então, se vocês gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Próximo vídeo, mano, é a partida. Beleza? Tchau, obrigado.